Começando mais um vídeo aqui pro canal, e o nosso tour de hoje é aqui na Marisa, pela seção de moda plus size. Eu espero que vocês gostem, já deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito ainda, e vamos ao vídeo!
mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijo bem grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.